Aqui a gente está com o Renault Clio 1.0, 16 válvula, né? Esse carro aqui a gente pegou para fazer a parte da ajuste da regulagem de válvula, né? Também tirar um vazamento da tampa de válvula. Também vai verificar a vela e também a parte de arrefecimento, né? Ver se não tem nenhum vazamento, né? E fazer essa parte aí. Bora lá. O manômetro, né, de pressão no sistema. Ó, se você ver, tem um vazamentinho aqui, ó. Provavelmente na carcaça, entre a carcaça e o radiador aqui, ó. Tá vendo? Lá em cima também tá vazando um pouquinho na carcaça válvula termostática, né? Mas tem um vazamento aqui também. Então, aqui no Renault Clio, a gente ia começar a fazer a parte da regulagem, né? Mas primeiro a gente faz uma inspeção visual aqui, né? O que a gente encontrou de errado, né, nesse carro? A parte de admissão, a parte da regulagem, tá tudo ok. Aonde que tem essa parte da onde tem um contato com a válvula, né? Essa parte de uma pastilhinha aqui, certo? Agora a parte de escape a gente já vê pelo parafuso de regulagem, ó, um baixo, porque já comeu a parte da regulagem, já está no regulagem no máximo, né? Então é a última regulagem, não dá mais para fazer, né? E aqui também, ó, no primeiro, né, no primeiro cilindro, é daqui do câmbio para lá, né? No primeiro cilindro também, ó. Então esse carro, a parte da regulagem de válvula tá no limite, né? Se você olhar aqui do lado, ó, pela lateral, a gente vê que só tá a parte do parafuso em contato com a válvula aqui, ó. A parte superior da válvula, ó. E ainda tá com folga aqui, ó, certo? Então, ó, eu tenho um jogo aqui parecido, só que esse daqui tá muito bom, ó, tá vendo? Ele tem isso aqui para ter o contato com a parte superior da válvula, né, para poder fazer a regulagem correta. Então a gente vai passar pro cliente, caso ele autorize, né? Esse kit aqui, ele ainda tá muito bom. A gente tirou do cabeçote que ele estava morto, né, de altura. Só que essa parte da regulagem de válvula, né, dos balancinhos, tava muito bom. Então a gente permaneceu aqui dentro da oficina, né? Ó, então a gente vai fazer isso aí para poder solucionar o problema do cliente, né? Que o carro tá batendo válvula, só que se a gente regular, não vai chegar a fazer a regulagem e ainda o carro ainda vai continuar fazendo barulho, né? Então a gente vai fazer isso aí. Se o cliente autorizar, a gente coloca essa parte da regulagem desses balancinhos aqui para lá, né? Porque a parte do escape tem bastante aqui ainda. E ainda vou verificar o restante, mas esse último aqui e esse terceiro já era, né? Então bora lá. Já montou, né? Fez a regulagem, trocou aquela parte do regulador da válvula, né? Do lado de escape, ó, melhorou bastante, né? Esse motor ele tem uma particularidade de bater válvula, né? Um pouquinho mais alto, porém, ó, ele tá bem mínimo aqui, né? A gente pode ouvir tudo certinho, ó. O motor sem falha, a gente trocou vela também, ficou tudo certinho. Sem erro aí.